Vai. Okay. Okay. Dois.
3.
9. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nove.
dois, um, dois, três, quatro. Seis, sete, dois, três, quatro,
Opa. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Cadê o rato, velho? Rato vagabundo da porra, mano.
três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tá certo. Vamos.
Caralho, vamos porra! Vamos porra! Vamos porra! Caralho! Vamos porra! Caralho! Chupa mole! Aqui é Brasil, porra! Aqui é Brasil! Aqui é Brasil, seus filhos da puta! Oh my god! Oh my god! Caralho, aqui é Brasil, porra, aqui é. É Discord dos corno, velho. É os primo corno, mano. Puta que me pariu!